Nas provas eliminatórias, o prazer de tocar é levado até à exaustão. João Pedro deixou por uns dias a Universidade de Kunst em Berlim, Alemanha. Eu estou no conservatório em Braga, que é um conservatório já muito antigo. Desde que idade? Comecei com 9 anos. Ruben frequenta a Escola Superior de Música do Porto. 2 entre 6 candidatos de trombone. O meu grande objetivo é chegar à final, claro. Não sei se vai ser possível. É só o que eu faço. Não sei fazer mais nada. Com o trombone, o meu primeiro contacto foi numa banda musical, nas Taipas, que é onde eu sou natural. E a partir daí conheci o professor do conservatório que me incentivou a fazer a prova de ingresso. Às vezes é complicado, queremos ir com os amigos, queremos amigos que não são músicos. Sim. E às vezes não percebem. Eles não percebem que temos que dormir mais cedo, temos que estudar, temos que... É difícil, mas é bom porque é o que eu gosto. Eu gosto muito de Portugal, isso tenho orgulho em ser português. Tenho pena que a minha área não seja apoiada e que tanto eu como muitos outros músicos tenham que sair do país e sair, largar tudo o que tinham aqui para lutar por uma vida lá fora. Chega a vez de Francisco, há um ano no Conservatório de Amsterdão. Juntos concorrem na 27ª edição do Prémio Jovens Músicos. Eu fui correr um bocado e depois, entretanto, depois vim para a escola aquecer e esperar pela minha vez. Já calmamente, sim. Exigimos sempre uma coisa, que exigimos que toquem música e que toquem música, sobretudo, com uma coisa que é muito importante, com prazer. Nesta edição, há também candidatos individuais de violoncelo, contrabaixo, oboé, flauta transversal e, paralelamente, agrupamentos. Entre o espírito de convívio e o da competição, o veredito é anunciado todas as tardes, durante uma semana. Parabéns, gente. Estou contente de passar à final, mas também não é um feito histórico. Está bem. Então, está tudo bem? Sim. Está tudo. Olha, fui até à final. Já estou na final. Está bem, sem stress. Então vá, obrigadinho. Tchau. Muito obrigado. Obrigado. Em simultâneo, as salas de estudo ficam com lotação esgotada. Todos os minutos contam para alcançar o único prémio em Portugal que distingue novos talentos musicais. É o sim, pronto. 5 dezenas de instrumentistas dividem-se em 3 categorias. Há solistas e músicos de ensemble. Há talentos por descobrir na música erudita. E no jazz. E dar tudo por tudo em frente ao júri torna-se um hábito, presença assídua durante o verão, em provas que vão de julho a setembro. Vale a pena pela experiência. É. E nós também temos 22 anos até aos 25, por isso ainda podemos participar mais umas vezes. Para lá do universo da música sinfónica, o concurso abriu-se aos agrupamentos jazzísticos. O Prémio Jovens Músicos é a competição mais importante. É claro que todos os grupos querem vencer, mas a questão é que o trabalho que é aqui demonstrado e que todos os grupos fazem nunca é tempo perdido, nunca. Nós fazemos isto para já por gosto. E se o prémio vier ou viesse, era incrível. Mas a questão foi o convívio e conhecermos outras pessoas. O Prémio Jovens Músicos é uma rampa de lançamento para a profissão. Consagrados como Pedro Carneiro ou Mário Lajinha, hoje convidados a avaliar, começaram aqui. Até já concorria eu lá, há 30 anos. És tu
enfrentar, conseguir, ganhei na altura e fiquei assim, senti-me motivado. E depois acho que um bocado à conta disso, até houve uns concertos, falou-se um bocado. Enfim, o mercado era, ainda hoje não é muito grande, o mercado de concertos. E agora está em crise, mas o mercado não era muito grande. Depois a vida profissional de um músico é feita assim sempre. Sempre que subimos ao palco, foi uma das coisas que eu depois vim a aprender, estamos sempre a ser julgados. Julgado e aclamado pelo júri do concurso, Pedro Ribeiro tinha 21 anos quando levou para casa o primeiro prémio. Ao mesmo tempo, entra na Orquestra Gulbenkian. Já lá vão 13 anos. Claro que foi uma conquista. Foi uma conquista porque no mercado que está tão lotado de músicos, conseguir um trabalho hoje é o resultado de uma luta pessoal e uma luta com os nossos colegas. Daí que nos sintamos bastante fortes, sentimos fortes e sentimos vencedores. É claro que o mercado hoje vai selecionando cada vez mais, mas é difícil. Aquilo que é importante para um jovem músico é o prémio e o que o futuro lhe vai trazer. É evidente que, dado o contexto em que vivemos, é natural que exista uma dificuldade maior de retribuir como nós gostaríamos os nossos jovens músicos. Mas eu creio que, apesar de tudo, e os nossos jovens compreendem que o importante é realmente o prestígio que o prémio concede e, por isso, participam a um nível tão elevado. Comprovado por Ana Pereira, assistente concertino da Orquestra Metropolitana de Lisboa. Na realidade, eu passo cá o dia. Ainda tenho que ter mais vibratos e depois o mês sem só jantos. É também professora. Simó. Aqui há tempos toquei, foi a solo na Finlândia com o maestro Pedro Neves e com o meu irmão Marco, mas normalmente passa-se tudo mais em Portugal. Tem 28 anos e um quadro de honra no concurso. Foi laureada em 2008, tal como dois dos seus irmãos. Foi um marco muito grande da minha vida, não é? Na altura que eu ganhei, eu não ganhei dinheiro, ganhei um violino. E é extremamente importante porque nós somos quatro irmãos e comprar quatro instrumentos assim de um valor muito alto era mesmo muito difícil. Toda a gente quer concorrer ao Prémio Jovens Músicos. É o prémio mais importante que nós temos em Portugal neste momento. Durante toda a minha vida, o meu currículo vai começar como é natural de Lenhelas. Porque, na realidade, eu só estou na música porque na minha terra havia uma banda de música. E porque os meus irmãos foram para lá, eu fui para lá e depois todos resolvemos seguir música. E acho que nunca devemos esquecer as nossas raízes. Ana tem a idade do prémio que Luís Tinoco organiza. As duas áreas geográficas de onde vêm mais candidatos, não só em quantidade, mas também na qualidade, são a área do Grande Porto e a área do Grande Lisboa. E, infelizmente, se nós formos mais para o sul do país, ou para as ilhas, ou para o interior do país, temos menos candidatos. Das Ilhas dos Açores vem André Gunco, 15 anos, 8 deles a aprender no Conservatório de Angra do Heroísmo. Tento transmitir os meus sentimentos, as minhas emoções, através do instrumento, através da música que eu toco. A média é mais ou menos 4, 5 horas, assim por dia. Se eu tiver tempo, por causa que eu também tenho escola e tem buracos entre isso. Com o seu violoncelo, este filho de músicos alimenta sonhos quanto ao prémio. Gostaria de entrar numa escola assim, com professores assim, famosos. Gostaria de ter aulas com eles, masterclasses. Achas que podes ganhar ou passar à final? Por que não? André destaca-se dos concorrentes e consegue ficar apurado para a final.
que junta os melhores de cada categoria num dia de provas histórico para quatro jovens instrumentistas. Da revelação ao público dos talentos descobertos pelo júri nos últimos quatro meses. Neste palco, só há lugar para a fina flor do concurso. Então, André, como é que te sentes? Sinto-me bem, estou muito contente. De olhos postos no empenho crescente do filho, Olga é a única familiar presente nos ensaios. Agora que André foi eleito o melhor dos violoncelistas desta 27ª edição, sente que os estudos na Ilha Terceira, iniciados aos 6 anos, estão a dar os melhores frutos. Um dos prémios já está a materializar-se neste ensaio. Há 2 dias, estamos desde terça-feira, e temos tido os solistas connosco, temos tido a Orquestra Gulbenkian, portanto têm sido 2 dias de árduo trabalho e prepararmos para hoje à noite. Beatriz é vencedora para a flauta transversal. Tocar com a Orquestra Gulbenkian aos 16 anos é o maior desafio de todos. Respeito, muita ansiedade e algum nervosismo para logo. Temos cada vez mais alunos a tocar bem e isto é o reflexo. Podemos ter jovens de 17 anos a tocar a um nível perfeitamente soberbo que era impensável há 20 anos atrás. Onde é que começas as aulas? Começaram há 15 dias, eu ainda não fui, mas a partir da próxima semana já começo. A responsabilidade ultrapassa a interpretação de obras consagradas ao lado de instrumentistas profissionais. O concerto da grande final é tradicionalmente transmitido em direto pela RTP e Antena 2. O ambiente erudito que se vive no Centro Cultural de Belém é reflexo de um evento que tem vindo a ampliar-se. Durante 3 dias, entre concertos dos laureados, todo um festival acontece por aqui e conta com a participação de ex-vencedores da Orquestra Metropolitana de Lisboa e dos grupos de jazz e de música de câmara que também mereceram ser premiados. Primeiro agradecemos ao nosso professor, que nos deu 30 mil aulas para este prémio, a professor Luís Gomes, e que passou o verão todo connosco. Para mim, um dos melhores momentos foi aquele que fomos vivendo conforme o concurso foi decorrendo, foi o facto de conseguirmos, não só que isto fosse um concurso que puxasse por nós, mas que nos levasse a fazer outro tipo de amizades. Nós estudamos para atingir um grau de facilidade e de comunicação e de capacidade de falar com o instrumento. O dressing room é o camarim para os vencedores do Prémio de Jovens Músicos, para eles. E todos nós temos um espaço, não é enorme, mas já é muito bom. E é aqui que a tensão aumenta. André Dias já a sentiu no ano passado. Veterano, em 2012, ganhou o 2º Prémio Jovens Músicos na categoria de Música de Câmara. Só que hoje é solista e vencedor entre todos os concorrentes de percussão. Acho que todos os concertos são importantes. Super importantes, porque há sempre alguém a dirigir-se a algum lado para te ouvir, portanto há que retribuir. Agora, claro, com esta visibilidade, é com certeza o concerto talvez mais importante até hoje. Toca 2 andamentos do concerto para marimba e orquestra de Peter Klatzow. Se para André é fundamental uma aparência descontraída em palco, Beatriz merece outras atenções. Eu gostava muito de ir para a Suíça estudar, para Basel,
Mas ainda não sei, ainda me faltam 2 anos para acabar cá. Depois da final, comprei este vestido propositadamente para o concerto. Então vai entrar. Vai entrar com o solista. Jolivet é o compositor da obra interpretada por Beatriz. A melhor é para os concorrentes de flauta transversal. Passou muito depressa e agora queremos voltar para lá. Sim, mas é viver o momento e tentar fazer música ao máximo. Deves esta vitória aos teus pais, por exemplo? Sem dúvida, aos meus pais, ao meu professor Orestes Grissu e ao professor Levon de Moradia. São originários de que país? Antiga União Soviética. É. Eu sou da Arménia, ela está... Eu sou da Rússia, nasci na Rússia, mas formei na Ucrânia e André nasceu nos Açores, no Faial. André toca um concerto para violoncelo e orquestra de Edward Elgar. E sabia que ele ia chegar aqui? Sim. Logo, em 2007, notava-se um grande talento, este miúdo, que está muito apaixonado pelo violoncelo. Sentimos que temos uma missão cumprida, todo o nosso trabalho está a ser reconhecido, mas, acima de tudo, estamos a proporcionar a estes músicos o palco e a visibilidade que eles merecem. Ricardo é professor na Escola Profissional de Música de Viana do Castelo. Enquanto interpreta uma obra-prima de Lonnie Grondahl, o júri avalia na plateia os 5 premiados. Ainda falta um grande prémio do ano, o maestro Silva Pereira. Significa um objetivo realizado, um objetivo cumprido. Não encaro como uma mudança substancial na minha carreira, mas um contributo a nível da motivação e, se calhar, para projetos futuros. Guilherme estuda na Alemanha. Após a vitória, só pensa em voltar. Com o oboé já ganhou vários concursos e à noite ainda pode dar-lhe mais um primeiro lugar. Tenho lá a minha namorada, na Lübeck. Já não a vejo há uma semana, estive esta semana aqui e gostava muito de estar com ela, de passear, vou começar agora a jogar numa equipa de basquete lá em Lübeck, e acho que vai ser muito interessante agora esta nova etapa, este novo ano. Estamos à espera da grande decisão, ou seja, estes músicos, estes jovens músicos já são vencedores desta 27ª edição e eles estão à espera da decisão do júri, porque durante este concerto foram disputados mais 2 prémios, o prémio da União Europeia para competições musicais para jovens e ainda o prémio Maestro Silva Pereira, jovem músico do ano. São prémios importantes porque oferecem-nos concertos e também dinheiro para incentivar a continuação da formação deles. Foi difícil de ver. Depois de reunido, o júri transmite a novidade ao público. Este prémio vai para Guilherme Costa e Sousa.
o jovem músico do ano recebe uma doação da professora Maria Teresa de Macedo, no valor de 2.500 euros, destinado exclusivamente ao aperfeiçoamento artístico no estrangeiro. Este nosso vencedor teve características de jovem, de muito estudioso, de bem orientado. Um beijinho de mim. E depois chegou a uma idade em que sentiu a necessidade de saltar a fronteira e ir conhecer novas escolas, e conhecer novos mestres, e conhecer novas maneiras de ensinar, viver outros ambientes. E tudo isso faz crescer uma pessoa, mesmo que ela já esteja na idade adulta. Não é? Vou, se calhar, aproveitar este dinheiro para conhecer outros mestres, noutros sítios, noutros, se calhar, conhecer outras culturas. Eu conheço, já tenho alguma noção de como é a cultura alemã, mas ainda gostava também de assimilar outras culturas, cultura francesa. E por ser o melhor dos jovens músicos, a Alemanha de Guilherme teve de esperar mais uns dias. A tradição exige um novo concerto com a Orquestra Gulbenkian no terceiro dia deste festival. Guilherme, 23 anos, começou a estudar música no Conservatório de Coimbra. No Porto obteve a licenciatura, tendo participado no programa Erasmus, na Alemanha. Desde então, manteve a ligação com o país e atualmente é lá que frequenta o mestrado. Há tempo para tocar mais umas notitas, para aquecer, fazer uns estudos, uns aquecimentos, notas longas. Eu sopro para este pedaço de cana enrolada à volta de um tubo latão e produzo uma onda sonora que é transmitida no tubo acústico. Mas sem o tubo acústico soa assim. Depois lá. E é importante que se tenha preparado estes materiais. O prémio, que aqui conclui mais uma missão, é ainda responsável pela encomenda de mais de 30 obras a compositores nacionais. Para o ano, há novos instrumentos a concurso. São eles a trompa, o piano, o violino, o clarinete, a harpa, a guitarra e o acordeão. A Dona Inércia é uma senhora pouco dada a mudanças que mudou para o beijo. É verdade, até eu mudei. E olha que foi das coisas que eu mais gostei de fazer. Porquê, Dona Inércia? Ah, porque não fiz nada, eles trataram-me tudo. Ou não fosse a senhora, a Inércia em pessoa. Nem mais. Aqui não me lembro do dia em que estava aqui em casa sem fazer nada e sem nada a fazer, passei a pagar zero pela comissão da conta, zero pela anuidade dos cartões e zero pelas transferências nacionais. Tem muitos zeros, Dona Inércia. Ai, nunca... Já no dia 11 de outubro, no estádio José Alvalade, e Portugal-Luxemburgo, no dia 15 de outubro, no Estádio Cidade de Coimbra. Compre já nas lojas Continente. Saiba quais em continente.pt. Uma parceria com a Federação Portuguesa de Futebol e a RTP. Milton Nascimento, nos Coliseus.
50 anos de sucessos do grande ícone da música brasileira. 26 de outubro, em Lisboa. 27 de outubro, no Porto. Com os convidados especiais Carminho e António Zambujo. Milton Nascimento nos Coliseus. Bilhetes já à venda. Se as suas noites são um inferno, experimente Angelicalm, um produto natural à base de melatonina, valeriana e passiflora, que facilita a sua entrada numa noite tranquila. Angelicalm. Durma como um anjo. A última etapa do Campeonato do Mundo de Surf Feminino está a chegar. EDP. Liga-te ao surf na RTP. O Cirque du Soleil transporta-o para uma surpreendente fusão do Oriente e Ocidente. Drallian, do Cirque du Soleil. De 1 a 12 de janeiro, Mel Arena. RTP, sempre ligada aos grandes espetáculos. As estrelas do surf mundial vão aterrar em Portugal. Siga para a etapa de surf mais brutal que sempre na Europa. Siga para o Mosh Pro Portugal by Rip Curl. E só perdes isto se quiseres, porque o Mosh leva-te tudo em direto em surf.mosh.pt. Liga-te ao surf na RTP. One Direction, a banda mais excitante do mundo, lança a sua maior tour de sempre. One Direction 2014, Where We Are Tour. 13 de julho, Estádio do Dragão. Compra os teus bilhetes antes que esgotem. Bilhetes para os concertos de 2014, já à venda. Niall, Zayn, Liam, Harry e Louis. One Direction 2014, Where We Are Tour. RTP, sempre ligada aos grandes espetáculos. Volvo XC60 tem tudo para marcar a diferença. Até o preço, agora 44.900 euros. Criado a pensar em si. Se acha que o leite que bebe deve vir de pastos bem verdinhos, que os laticínios devem vir dos melhores produtores e ter um sabor delicioso, se acha que a frescura tem de ser inquestionável, que a segurança alimentar tem de ser rigorosamente controlada e o preço acessível a todos, então, pensa tal e qual como nós. Somos o Lidl Portugal e a frescura faz parte de nós. Lidl, mais para si. Até para nascer temos que dar a volta. E ser cliente mais é dar a volta com mais vantagens. Associe as suas poupanças às da sua família e, por exemplo, para um depósito total de 50 mil euros, beneficie de mais 118,88 euros no primeiro ano. Saiba como tornar-se cliente mais numa agência da Caixa. Há um banco que dá vantagens aos seus clientes. A Caixa, com certeza.